Aqui com o JR23, está na boca do povo, está na palma da mão, e é claro que agora nós vamos falar sobre saúde. Saúde é sempre muito importante, tema recorrente aqui no JR23. Aliás, os alertas a gente sempre insiste, né, em trazer, porque a utilidade pública faz parte da nossa rotina do dia a dia. Já temos aqui as informações. A Secretaria de Saúde anunciou o início da aplicação da quarta dose das vacinas Pfizer, Janssen e AstraZeneca contra a Covid para pessoas com idade de 30 anos ou mais. A programação da campanha de vacinação contra a Covid-19 conta com 8 unidades básicas de saúde atendendo das 8 da manhã às 7 horas da noite. Outro detalhe, a Secretaria de Saúde também está disponibilizando a vacina contra a influenza para a população em geral com idade a partir de 5 anos. Nas unidades do Planalto, do Progresso, Santa Clara, Aeroporto 1, Leporace, Paulista, Estação e no Parque do Horto. Para as crianças de 6 meses a 4 anos, a vacina da influenza está disponível nas UBSs do Paulistano, Guanabara, Brasilândia, Ângela Rosa, São Sebastião, Aeroporto 13 e Santa Terezinha. Também até às 7 horas da noite. Uma outra informação importante é que a Secretaria da Saúde também está imunizando agora os profissionais e trabalhadores que atuam na área da saúde com a vacina meningocócica C, com o objetivo de aumentar a proteção contra a doença, considerando a gravidade e a letalidade da doença, independentemente da idade. E aí na tela nós estamos vendo as imagens da campanha de vacinação contra a poliomielite, que inclusive foi prorrogada. Vamos ver. Novo prazo é 30 de outubro. É a segunda vez que a campanha é prorrogada. A adesão, infelizmente, ainda é muito baixa. Cerca de 50% dos menores de 5 anos tomaram a gotinha aqui no estado. Quase 1 milhão e 200 mil crianças. Mas a meta está longe. A meta é vacinar 95% deste público. Então, atenção pais, atenção responsáveis para levarem os pequenos aí aos postos de saúde. A vacina contra a doença deve ser aplicada todo ano até a criança completar 5 anos de idade. Desde 2016, o Brasil não cumpre a meta de vacinação contra a polio e na semana passada, a Organização Pan-Americana de Saúde fez alerta que o país corre o risco muito alto de reintrodução da doença. A polio pode causar a paralisia irreversível e até matar. Por isso, é tão importante a vacina. Pois é, em Franca, a baixa imunização também chama a atenção, inclusive, das autoridades fazendo apelos recorrentes.